from a different star, flying over streets and our broken hearts. But they can't even touch us, we found a different beat. Paradise is waiting and we bought the lease. Ooh, getting caught in the mist is a minute they'll never get out of. Roberto esqueceu de jogar. Acaba com ele. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, iniciando mais um vlog. E hoje estamos indo conhecer um novo mercado que vocês me indicaram, que é o Tauste. A gente vai receber uns amigos aqui amanhã e aí a gente tá sem nada de legumes, verdura e também pra preparar o almoço e jantar pra eles, né? Então a gente tá indo lá, tá eu e meu bem aqui. E aí, galera, beleza? Dirigindo. E eu vou levar vocês comigo e também gravar esse final de semana com a gente. Então já se inscreva no canal, nas redes sociais e simbora pro vídeo. I'm all alone in my hotel room. I'm getting drunk on booze from the mini bar. I wonder what you're up to. I shouldn't call you up, I know your number by heart. I see you wherever I go. And nesse mercado parece ser uma fortuna. O Bert falou que a gente vai comprar duas bananas, duas maçãs, deu R$200. Porque só pela entrada dele, pela cara assim do lado de fora, já é top. Muito chiqueza. Vamos ver se é a nossa realidade. Vamos ver das promoções, só tiver marcado promoção. Vamos ver se é a nossa realidade, né? Ó, pegamos esse suco aqui, ó, 100% integral, tá R$9. Até aí ok, né? Vamos ver. Prossigamos, bem. É um mousse de maracujá. Aí eu vou pegar esse suco aqui, que é super fácil, né? Que todo mundo deve saber já. E depois eu explico como é que eu vou fazer. Mas acho que vocês já sabem. Olha pra esses bolos de laranja caseiro. Olha isso, esse bolo de chocolate. Olha aqui. Deixa eu te mostrar um outro aqui. Peraí. Olha esse de cenoura com chocolate. Esse aqui é de coco e abóbora. Mãe do céu. E esse aqui de curau, ó. Menina. Amei, gente. Peguei algumas coisinhas aqui, mas depois eu mostro pra vocês, tá? Pra mim, só algumas coisinhas. Só bem pouquinho, viu, gente? Bom, fizemos as compras. Meu Deus do céu, foi uma facada. Mas também a gente comprou algumas coisas que não tinha encontrado no atacadão, sabe? Também as coisas pro churrasco que a gente vai fazer amanhã, né? Então, por isso. Comprei uma capinha nova pro meu celular. Deixa eu mostrar pra vocês. Ai. Olha só. Bem paz e purpurina. E já vem um negócio aqui, ó, pra segurar pra tirar foto. Então já vou trocar pra eu poder usar. E agora partiu pra casa, né, bem? Hoje a gente vai tomar um cafezinho ali numa cafeteria que a gente viu, que a gente ficou com vontade. Se a gente for, eu gravo. Se não, eu gravo outro dia pra vocês. Partiu pra casa. Acabamos de chegar e aí eu peguei na portaria uma coisa que a gente tinha comprado pro cofre, porque essa casinha aqui, ó, essa casinha não, esse protetor de banco, ele rasgou, gente. Rasgou lá embaixo, rasgou aqui, ó. Enfim, não dava mais porque senão ele ia estragar o banco do carro, né? Aí eu comprei um outro no site Líder da Matilha. Nem é publi, tá, gente? Tô falando porque é muito bom lá o material deles. Aí eu comprei uma nova, que é essa aqui, ó, com cachorrinho. E o negócio, o material é bem duro, sabe? Tipo assim, ó. Esse não tem como ele rasgar. E eles são dois, como é que fala? Dois tecidos, ó. E esquenta menos. Também. E esquenta menos, porque esse aqui é tipo couro, sabe? Então o cofre passava muito calor. E esse aqui são dois tecidos e é impermeável também, sabe? Bem mais resistente. Falei pro Roberto, quero ver agora esse safado rasgar, que eu vou arrebentar a cara dele se ele rasgar esse aqui. Aí bora guardar, deixar aqui pra quando a gente for passear com ele, a gente usar. Aí foi 139, se eu não me engano. Mas é outra coisa, esse aqui a gente pagou R$100 e rasgou. Olha lá, ó, dá pra ver, ó. Tá vendo ali, ó?
Ali tá rasgado, ó. Ele rasgou todinho. Então, simbora. A gente nem foi tomar café. A gente veio até porque a gente errou o caminho. E aí a gente falou, ah, vamos pra casa, vai. A gente comprou coisa pra tomar café, a gente toma em casa. Vamos ver como o nosso bebê tá. Hello! Hello! Ó, chegamos, aí eu comprei esse negócio pra colocar aqui no meu closet, menina, pra dar um cheirinho lá. Comprei pastilhas pra, pro vaso sanitário. Comprei esse negocinho também pro meu banheiro. Comprei saquinhos do banheiro também que tinha acabado. Eu paguei R$4, achei super barato. E vem 50. Comprei chiclete. Comprei esse vasinho pra colocar naquela planta ali, ó. Ó o coffee aqui. Pra colocar ali naquela planta. Comprei banana. Ovos. Comprei esse bolo. Ó, pra isso. Desce, coffee. Pera aí, gente. Comprei ovos. Comprei um bolo de laranja pra gente tomar café amanhã. Comprei um bolo de cenoura pra gente comer hoje. Compramos uma coca. Salame. Comprei esse salame. Um queijinho pra colocar na maionese que eu vou fazer amanhã. Tomate. Comprei meu paninho que tinha acabado. Maionese. Aqui tem o quê, amor? Mussarela. Mussarela, presunto e peito de peru. Aí comprei salada, essa salada aqui, ó, que já vem repolho verde, repolho roxo e cenoura. Comprei repolho. Aí comprei leite condensado e creme de leite pra fazer o mousse. Azeitona. Aí o Beto comprou carne. Que carne é essa, amor? Contra filé e maminha. Pra fazer churrasco. Comprei isso aqui pra fazer o mousse que eu vou fazer hoje, então já deixa aqui separado, senão eu esqueço. Comprei requeijão. Opa, colega. Comprei filtro, pão de alho pra fazer amanhã. Aí comprei essas carnes aqui pra deixar no congelador. Comprei essa farofa, que dizem que é muito boa. Só que a gente conhece da marca de Goiás. Aí a gente achou essa aqui, que o pacote é bem parecido, a gente vai provar. Comprei batata e cenoura. Foram as coisas que a gente comprou lá. Aí laranja também, que tá aqui, que o Beto já colocou. E gengibre também. Então bora guardar e preparar um café pra gente. E vou colocar as batatas pra cozinhar também, pra adiantar já pra amanhã e fazer o mousse. Então partiu. Bora preparar um cafezinho. Coloquei a batata pra cozinhar, joguei um temperinho pra dar um gostinho. E eu vou tentar deixar ela ao dente, sabe? Não ao ponto de conseguir esbagaçar, sabe? Assim, quero tentar, né? Vamos ver. E agora eu vou fazer o mousse, que é uma caixa de leite condensado. Aí a mesma quantidade de creme de leite e de suco. Tudo eu vou medindo por aqui, sabe? E bate tudo no liquidificador e pronto. Tá pronto o mousse de maracujá.
stuck in my head. Like an all up, drawn out goodbye. Muito bom, gente. Amo mousse de maracujá. Um dia eu fui na sua casa, me chame e faça mousse de maracujá, porque eu amo, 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 amo. Agora vai pra geladeira e vamos tomar café. Separei as coisas aqui pra a gente montar ali. Tem pão puma, leite em pó, os frios, açúcar. Esse bolo vai ser pra amanhã. Pra hoje, é, pra nós, é esse aqui, ó. E esse outro a gente vai deixar pra amanhã. Agora eu tomar um cafezinho e depois a gente vai passear com o coffee, eu acho, né? Fomos caminhar com o coffee e agora bora descansar, porque amanhã tem mais, né? E nossos amigos vão chegar cedo pra cá, eu tô com a blusa do lado da vez porque tava frio ali e eu tava deitada. Então, até amanhã. Caminha, vamos. Vamos, Naná? Vamos, Naná, vamos. Vamos pra cama, vem. Boa noite, filho. Dorme com Deus, tá? Entra na caminha. Entra. Boa noite. Vai dormir. Entra na caminha. Vai. Vai, vai, deita, filho. Boa noite. Boa noite. Dorme com Deus. Isso. Seu lindo. A cara dele bem triste. Boa noite. Bom dia, gente linda, tudo bem? Simbora arrumar a mesa para receber nossos amigos, eles estão quase chegando. Meus amigos chegaram! Vamos tomar café. Nossa. Aqui, Loseias! E vamos tomar o café. Olha, eu que fiz o bolo, falei pra elas. Ai, gente, bora comer e vocês vão acompanhando aí o nosso dia. Volta no shopping, eu acabei esquecendo de gravar minha amiga que falou: Ramina, você não filmou no shopping? Pois é. Eu sou uma bênção de Deus, gente. Esqueci. Mas ok, outros dias eu gravo pra vocês. Tô aqui preparando o almoço, tem um arroz sendo cozido. E aí eu vou fazer aqui a salada, que é batata cozida. Tô jogando provolone, queijo parmesão ralado. E vou jogar maionese e salsinha. Vai ficar uma delícia. O Beto tá aqui. Eu tô aqui. Como é que é o nome disso? Grelha. Grelha. Pra poder fazer churrasco. Thank you.
preparando o almoço aqui. Churrasquinho de leve pra fechar legal. Vamos almoçar. Tá bom, não sei, mas tá bonito, né? A cara, né? Bora mandar ver. Tem uma batatinha aqui. Segura aí, amiga. Assim, ó. Bora prover. Ou prover não, comer, né? Com queijo, verdade. Muito chique essa batata. Bora. Nossos amigos foram embora. E aí agora vamos relaxar por aqui um pouco, né? Não sei o que a gente vai fazer mais tarde. Veremos. Vamos curtir aqui, assistir uma TVzinha e descansar um pouquinho. Música.